Det sier hun. Hey, hey. É, né, velho? Você falou que as cadelas não tem tipo. Você tá muito já por fora. As cadelas já deu uns 3 logos com a tingueira. Da hora que levantou até agora. Deu perdida não, meu filho. Uns 3 logos que deu, tudo tirou. A cachorrinha toca, menina, é feia, mas vou falar com você, vai na frente de tudo. Bota boa. Olha o cachorrão, só late. Late e urra. Tem jeito de eu ficar fazendo aldo, não. Vou ver se eu taio. Ver se eu dou um tiro nele.